E aí, pessoal, beleza? Aqui é teu amigo Gleidson Dias do canal Projeto Top. Pessoal, estamos aqui, né, com algumas notícias aqui feita pelo portal do Bitcoin. Mas antes de ler essas notícias, eu peço que você possa ajudar esse canal. É simples demais. Tá vendo esse botãozinho vermelho aí abaixo do vídeo? Ali você clica nesse botão, se inscrever e esse joia. Você clica no joia também. E notifica o sininho, assim o YouTube sempre vai estar notificando quando nós colocar a notícia aqui no canal. Você fazendo isso vai estar me ajudando muito, pessoal. Isso mesmo. Se inscreve aí, dá uma força para esse canal aqui, 100% notícias de criptomoeda e também vamos falar de projetos de moeda, pessoal. A Ripple, a reguladora dos Estados Unidos, não deve entrar em acordo até o julgamento, né? Todos nós sabemos que a Ripple está passando por um certo julgamento aí nos Estados Unidos, né? Ó, vou ler aqui a notícia. A Comissão de Valores Imobiliário dos Estados Unidos, a SEC, a SEC como se fosse CVM aqui no Brasil, né? A Ripple afirmaram que há pouco chance de acordo entre as partes antes do julgamento da suposta oferta ilegal de XRP. Um memorando com as declarações dirigidas ao juiz analisar a Torres do Tribunal de Nova York foi publicado na segunda-feira, dia 15. De acordo com o documento, na modalidade Discovery Letter, que trata sobre a troca de informações, testemunhas, a provas que as partes vão apresentar, a SEC e a Ripple disseram que não acredita que haja uma perspectiva de acordo nesse momento. No memorando, a SEC diz a Torres que espera receber pelo menos 5 depoimentos acerca do aviso de autarquia aos dirigentes da Ripple. A Ripple e a Larsen recebendo dois memoradores de alerta que havia algum risco de que a XRP fosse considerado contratos de investimento. E, portanto, valores imobiliários sob as leis federais. Contudo, a Ripple se recusou a obedecer, alegando falta de base legal para acusações que tratam sobre a empresa ter levantado fundos com a venda de XRP. Faz parte do processo e cofundador Chris Lagen e o atual CEO Brad, gente, lê em inglês aqui não tem não, gente. Vou ler Brad Gallinghouse, meu Deus. Aliás, Gallinghouse já admitiu publicamente que já houve tentativa frustrada de acordo com o órgão. Esses jogos são complicados. CVM, a SEC, né? Estão dizendo que a Ripple vende investimento, mas todo mundo sabe que a Ripple é uma criptomoeda, né? É uma criptomoeda que a pessoa utiliza para transferência de bancária, pessoal. Vamos ler mais notícias aqui, ó. Coinbase é processado por ter recebido comissão em vendas de XRP. Ó, autoridades financeiras do Japão apoia a Ripple e diz que a XRP é criptomoeda. Vamos ler isso daqui, pessoal, ó. Gente, esses jogos estão querendo esses XRP é uma moeda, de fato. Ó, autoridade financeira do Japão apoia a Ripple e diz que esse XRP é criptomoeda. Ó, agência do serviço financeiro, a FSA, o órgão que fiscaliza o setor no Japão, confirmou que o Theo Brock, na terça-feira, dia 12, que a A entidade considera a XRP é uma criptomoeda e não um valor mobiliário. O comentário vai de encontro com as alegações de Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, a SEC, em recente processo contra a Ripple. Como já sabe, o processo movido pelo SEC trata sobre venda pela Ripple desde 2013 de valores mobiliários sem registro e que teria violado as leis de proteção aos consumidores dos Estados Unidos. De acordo com o supervisor de mercado, a empresa levantou cerca de 1,4 bilhões em venda de XRP. Gente, isso é uma briga. O governo nunca vai gostar de criptomoeda.
A realidade é essa. Tem uns que vão apoiar, mas tem uns que não vai apoiar, pessoal. Ó, mais notícia aqui, ó. Vamos ver aqui embaixo que notícia. Ó, Coinbase pode valer quase 80 bilhões com oferta de ações diz Comdesk. Olha aí que bacana aí. Vamos ficar de olho aí, gente. Ó, quem sabe é uma oportunidade. Aqui, ó. Governador propõe criação de peso digital, presidente da Argentina. Agora tudo digital, não adianta. Vamos ler essa notícia aqui? Ó, Coinbase vale quase 80 bilhões com oferta de ações, diz Coindesk. A maior corretora de criptomoeda dos Estados Unidos, Coinbase, pode valer uns 77 bilhões caso as ações foram negociadas. É, 300 dólares cada, isso porque nesse preço aproximado que elas estão passando de mãos no mercado secundário. Segundo informações dos bastidores da Nasdaq, de acordo com a CoinDesk, pessoas familiarizadas com o assunto dizem que a semana passada cada ação da Coinbase estava sendo negociada no mercado secundário, acima dos 303 dólares. Ainda sem uma data definida para oferta pública inicial, estima-se que a exchange deve oferecer 254 milhões de ações. Gente, bacana ainda, hein? Vamos aprofundar aí, vai que de repente pode ser uma grande oportunidade de estar comprando aí ação da Coinbase, né? Sabemos que a Coinbase é uma das melhores criptomoedas, né? Perdão, é das maiores exchanges que tem pelo mundo aí, né? Não tá entre as menores, tá entre as maiores. É bacana, gente. Eu vou pesquisar esse treco aí, né? Não é dica de investimento, pessoal, que esse canal aqui não é para isso. Mas apenas estamos falando das informações aqui de notícia, né? Basta você avaliar para ver se vale a pena, sim ou não. Gente, vou ficar por aqui. Peço que você se inscreva no canal, ajuda aí. Deixa um like, compartilha esse vídeo. Compartilha nos grupos lá para que pessoas possam conhecer esse canal, né? 100% notícia de criptomoeda. E vamos estar falando de projetos de criptomoeda. Bota aí na descrição do vídeo qual moeda você quer que eu fale. Nós vamos estar aqui falando aqui no canal. Pessoal, fique com Deus. Valeu, fui!